Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, senhoras e senhores, bom dia. A leitura bíblica da manhã de hoje está contida no livro de Salmos, Salmos 23, o Salmo de Davi, versículos de 1 a 6. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Em verdes prados Ele me faz repousar, conduz-me junto às águas refrescantes, restaura as forças da minha alma, pelos caminhos retos Ele me leva por amor ao Seu nome. Ainda que eu atravesse o vale escuro, nada temereis, pois estás comigo, Senhor. Vosso bordão e vosso báculo são o meu amparo. Preparais para mim a mesa à vista dos meus inimigos. Derramais o perfume sobre minha cabeça e transborda minha taça. A vossa bondade e misericórdia hão de seguir-me por todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Amém. Convido o vereador Binho de Ambrósio para assumir a primeira secretaria interinamente e convido Paulão Júnior, vereador Paulão Júnior, para assumir a segunda secretaria interinamente, a qual vai fazer a leitura da ata. Ata da 101ª sessão ordinária do segundo período legislativo, realizada aos 7 dias do mês de outubro do ano 2019, às 10 horas no plenário de Otomário Medeiros. Senhor presidente Irani Guedes, ladeado pelo vice-presidente Rogério César e pelos secretários primeira Vandilma e segundo secretário Gustavo Negócio, além dos demais edis, Abdente Salustiano, Ana Michele, Antônio Tiago, Alexandro, Carlos Alberto, Fativan Alves, Hamilton Rademar, Ítalo de Brito, Jeová Alves, Cátia Carvalho, Manuel Diniz, Paulo Barbosa, Raimundo Anilda e Ralessa Cleidilane. Senhor presidente, sob a proteção de Deus em nome do povo panamenense, deu por aberta a sessão ordinária, convidando o vereador Alex para fazer a leitura da mensagem bíblica lida no capítulo 6, versículo 24 do livro de Marcos. A ata da sessão anterior não foi lida por falta de confecção da mesma. O expediente do dia constou de indicações 1052 e 1074 da vereadora Vandilma, indicações 1090 e 1091 da vereadora Ralessa. Foi convidada a ocupar a tribuna a vereadora Cátia Carvalho, iniciou saudando a todos e falando que o mês de outubro se inicia com a campanha do Lenço Solidário. Ela entende que não é só nesse mês que devemos ter essa atenção, porém o mês de outubro rosa foi criado para realmente dar uma atenção sobre esse assunto, principalmente na prevenção do câncer de mama. Continuando, fala da palestra da ginecologista do município de Parnamirim. A vereadora acrescenta que a prevenção do câncer de colo do útero e a vacina contra o HPV. Em relação à compra do mamógrafo, informa que a Secretaria Municipal de Saúde ficou de dar uma resposta. Foi concebido uma parte da vereadora Fativan, onde a mesa parabeniza a vereadora Cátia pela campanha do Lenço Solidário. Sobre a compra do mamógrafo, ela disse que não compreende que com a quarta troca do secretário de saúde ainda não comprava esse mamógrafo. Em relação ao convênio no mês de outubro com duas clínicas, ela fala que é preocupante. A vereadora Cátia esclarece que o convênio não será só no mês de outubro, e sim até o final do mandato do prefeito Rosano Taveira. Foi concebida uma parte a vereadora Ana Michele, que trouxe explicações sobre os indicadores de mortalidade da mulher em relação aos cânceres, e os quais mais se destacam são câncer de mama e câncer de colo uterino. Em sua opinião, a mudança de secretário demonstra o compromisso da gestão e queria acertar. Agradeço a parte concedida. A vereadora Cátia finaliza dizendo, abre aspas, temos um desafio, homens e mulheres, mas principalmente as mulheres, que possamos incentivar o autoexame, incentivar o Papa Nicolau e incentivar a mamografia. Precisamos derrubar os preconceitos. Foi convidado a ocupar a tribuna o vereador Pastor Alex. Inicia saudando a todos como de praxe e cita Romanos 2, versículo 11. Continuando, parabeniza as 5 conselheiras tutelares que venceram as eleições para representar as crianças e adolescentes. E a Natana, a partir do dia 10 de janeiro, a missão delas é representar as crianças que estão em situação de risco no município de Parnamirim. O tribuno aborda o projeto Lenço Solidário, colocando que o Partido de Solidariedade, do qual ele, vereador Binho e vereador Paulão Júnior fazem parte, tem o projeto Lenço Solidário, que é lançado todo mês de outubro pela esposa do deputado Kelps, senhora Luciana. O vereador Alex explica a importância desse projeto para as portadoras de câncer de mama e parabeniza todos que fazem parte desse trabalho. Em seguida, fala do esporte para a socialização, para dar oportunidades aos jovens, e festeja a participação do Clube Visão Celeste no Sub-17, representando Parnamirim. Foi concebida uma parte da vereadora Ana Michele, disse que está feliz com a fala do pastor Alex, da vereadora Cátia, e parabeniza pela fala
do Conselho Tutelar, como também pelo trabalho que ele faz com as crianças e por todas as iniciativas dele. Vereador Pastor Alex agradece as palavras da vereadora, agradece a oportunidade e encerra seu pronunciamento. Encerrando o pequeno expediente, o presidente passou para a ordem do dia, colocando em única discussão, única votação, projeto de resolução número 24/2019 e requerimento legislativo número 147/2019. Os mesmos foram aprovados por unanimidade dos presentes e, não havendo mais nenhum vereador ocupar a tribuna e mais nenhuma matéria deliberada, o senhor presidente deu por encerrada a sessão ordinária, convocando outra para o dia seguinte em horário regimental. E para constar, Gustavo Negócio de Freitas, segundo secretário, fez lavar a presente ata, que após lida e aprovada será assinada pelos membros da mesa diretora. Plenário, doutor Mário Medeiros, 7 de outubro de 2019, Irani Guedes, presidente, Rogério César, vice-presidente, Vandilma, primeiro secretário, Gustavo Negócio, segundo secretário. Lida a ata, senhor presidente, é uma satisfação ter Vossa Excelência como nosso presidente hoje interinamente e dizer que bem melhor que o presidente Irani Guedes. Ata em discussão. Ata em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Passaremos a leitura do expediente para o primeiro secretário interino, Binho de Ambrosio. Bom dia a todos e a todas. O expediente de hoje consta com cassação e atestado médico. Fazendo a verificação do quórum, presente vereador Jeová Alves, vereador Diniz, vereador Tiago Cartacho, vereador Ítalo, vereadora Ana Michele, vereadora Cátia Carvalho, vereador Betinho da Mala, vereador Palomo Júnior, presidente Gustavo Negócio e o vereador Binho de Ambrosio. Indicação 1257/2019. Vereadora Ralessa. Indica ao CEMOP para impor esforço no sentido de realizar o complemento da pavimentação do metro de Ipá na rua Islândia, no bairro Nova Esperança, nesse município. Indicação 1258/2019, vereadora Ralissa. Indica a Secretaria de Obras Públicas para que impõe esforço no sentido de que seja realizada a pavimentação pelo metro bripado da Travessa Francisco Teixeira, no bairro Parque do Jequim, neste município. Indicação 1260/2019, professora Nilda. Indica a Secretaria de Defesa Social e Mobilidade Urbana que une esforços para a manutenção da faixa de pedestre existente em frente à Escola Municipal José Augusto Nunes, localizada na rua Aspirante Santos, 1050, no bairro de Santo Reis. Indicação 1261/2019, professora Nilda. Indica a Secretaria SEMEC que une esforços e convoque a empresa contratada para a manutenção da Escola Municipal José Augusto Nunes, no bairro de Santos Reis, para a conclusão dos serviços pendentes. Indicação 1265/2019, vereador Binho de Ambrosio. Indica a Secretaria de Serviços Urbanos a substituição das lâmpadas de iluminação atuais por lâmpada de LED na rua Campos Novo, no loteamento Sonho Verde, no bairro de Cajupiranga. Indicação 1264/2019, vereador Binho de Ambrosio. Indica a Secretaria Municipal de Serviços Urbanos a substituição das lâmpadas de iluminação atuais por lâmpada de LED na rua Campo das Pedras, no loteamento Sonho Verde, no bairro de Cajupiranga. Indicação 1267/2019, vereador Pastor Alex. Indica ao DENIT para que seja implantada acessibilidade na marginal da BR-101, no viaduto da Cobinão, no lado direito, lateral do muro da KR, neste município. Indicação 1273/2019, presidente Irani Guedes. Indica censura o quanto se segue, proceda com a implantação de lâmpada de LED na rua Parque das Dunas, situada no bairro de Nova Esperança, deste município. Indicação 1274/2019, presidente Irani Guedes. Indica a Secretaria Municipal de Obras Públicas e Saneamento
O quanto segue que proceda a operação tapa-buracos na rua Santa Teresa, no bairro de Emaús, deste município. Atestado médico. Declaro que o senhor Rogério César Santiago, paciente sob medidas cuidados, não se encontra em condição para o trabalho, devendo se afastar de suas atividades do dia 25 ao dia 27 de 2000 deste mês. Dr. Glauber Bezerra Cavalho. Senhor presidente, aproveitar a oportunidade aqui para convidar a toda a população hoje à tarde, às 17 horas, nós vamos fazer a sessão solene em comemoração aos 40 anos do ECC na Arquidiocese de Natal e 35 anos aqui na cidade de Parnamirim. Então, estão todos convidados hoje à tarde, a partir das 17 horas. Lido o expediente, senhor presidente. Lido o expediente. Não tem ninguém, nenhum parlamentar inscrito para usar a tribuna. Mas antes de passar para a ordem do dia, venho aqui parabenizar. Teve a semana passada, na quarta-feira, aqui vendo pela mídia local, um acontecimento que eu achei neto e feliz aqui para a polícia do Rio Grande do Norte, onde aqui em Parnamirim, na quarta-feira, dia 20, a Polícia Militar recebeu uma ocorrência que estava tendo uma briga de casais, onde chegou lá todos os... O casal, eles tinham problemas auditivo. E na viatura, a quem eu quero parabenizar, o Cabo Hélio, ele sabia Libras, vereadora Nilda, sabia Libras, onde se comunicou com o casal e resolveu a ocorrência se comunicando através de Libras. Então, parabenizar aqui o cabo da Polícia Militar aqui de Parnamirim, do Batalhão de Parnamirim, Cabo Hélio, que utilizou e bem utilizado a linguagem para se comunicar e resolver a comunicação, a confusão que estava tendo através da comunicação da linguagem Libras. Então, parabenizar aqui o Cabo Hélio, que é de surpresa. Às vezes a gente tem tantas confusões, tantas brigas, também a gente tem que resistir às gratas surpresas que tem aí através da Polícia Militar, onde faz, volto a dizer, a Polícia Militar aqui do Batalhão do Parramirim, temos verdadeiros guerreiros aqui na frente, porque a qualidade, as condições de serviço que a Polícia Militar tem é precária, totalmente precária. Totalmente. O número de viaturas cada vez diminuindo, o número do efetivo cada vez diminuindo, e o governo do estado aí, espero que chame os novos concursados. Mas também não adianta só chamar os novos concursados e não dar condições de trabalho. Pois hoje a segurança, a gente está vendo aí, semana passada também, um jovem aqui assassinado, aqui bem conhecido pela cidade, o jovem Tiago, aqui conhecido por muitos, assassinado no bairro do Monte Castelo, por outra pessoa ter reagido ao assalto e ele, no momento de lazer, perdeu a vida. Ele, como muitos aí. Mas vale registrar aqui também, parabenizar aqui ao Cabo Hélio do Batalhão de Parnamirim. Vamos para a ordem do dia. Em segunda discussão, em segunda votação. Projeto de lei número 84/2019. Institui no calendário oficial do município o Dia Municipal do Laringectomizado, a ser comemorado anualmente no dia 11 de agosto, e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raimunda Nilda. Em discussão. Projeto em discussão. Ciente que ele já foi aprovado em primeira discussão, em primeira votação. Mas eu defendo aqui esse projeto em nome da cidadã professora Nilza, que passou pelo câncer de laringe, a qual solicitou o nosso mandato, essa propositura que institui no calendário oficial do município de Parnamirim o Dia Municipal do Laringectomizado. Esse dia será destinado para palestras, para que tenhamos uma conscientização maior
desta superação de quem passa por uma cirurgia do câncer de laringe. Muito obrigada, senhor presidente. Projeto em votação. Quem for a favor, permaneça como está. Projeto aprovado. Projeto de lei número 142/2019. Autoriza o Executivo Municipal a ceder e firmar contrato de permissão ou cessão de uso de bem imóvel de domínio municipal em favor da Companhia de Água e Esgoto do Rio Grande do Norte e da Outras Providências. Projeto em discussão. Em discussão, senhor presidente. Na primeira votação, eu fiz algumas observações e hoje trago novamente a discussão da Casa Legislativa. Tendo em vista a fala da líder do governo ontem, onde ela fez uma ressalva importante de acordo com o artigo 2º do projeto de lei, onde diz: a presente autorização destina-se à finalidade de ampliação e melhoria do sistema de esgotamento sanitário. Porém, na mensagem do governo, do prefeito, do Poder Executivo, ele diz o seguinte, manda para esta casa solicitando esta aprovação, mas diz que essa cessão será possibilitada a construção e instalação de um poço tubular para ampliação do sistema de abastecimento de água, com atendimento também no bairro Cidade Verde. Então, está havendo aqui controvérsias. Na mensagem do prefeito, ele fala também da questão do abastecimento de água. Mas, no projeto, só está aqui se falando a questão do esgotamento sanitário. Aí é muito importante que essa casa, nós tenhamos uma seguinte preocupação. No artigo 1º, ele fala da estação de tratamento no bairro Nova Esperança. E qual é esse local no bairro Nova Esperança, vereadores? É aquele local que fica perto da UBS, lá de Santa Júlia, do condomínio do Irmã Dulce e também daquele poço da Erne, onde tem ali já a questão do abastecimento de água. Aí a pergunta, o que realmente vai ser nessa área que a prefeitura vai ceder? Vai ser um de tratamento do esgoto, da questão das fezes? Vai ser uma estação elevatória, onde vai ter o serviço de bombeamento, para bombear, acho que a palavra é essa, para uma outra estação? Então, aqui no projeto, ele não está claro o que realmente vai ser feito. E preocupada, como todos nós, é aí que eu peço aos vereadores, né, aprovação, verbalmente falando, de acordo com o artigo 206, onde nós podemos pedir o adiamento da discussão ou da votação de qualquer proposição dependente de liberação do plenário, mediante requerimento de, no mínimo, 1/3 dos membros da Câmara. Então, eu peço aqui à Casa Legislativa, aos vereadores, o adiamento da discussão e desta votação, mesmo porque no artigo do regimento interno, ele diz que representem este número e somente ser proposto antes de se iniciar qualquer uma delas. Então, como houve a primeira, né, nós estamos na segunda, e aqui não especifica primeira ou antes de uma delas, eu peço aqui a aprovação dos vereadores para que esse projeto ele seja adiado para um melhor entendimento nosso. Um outro ponto também, vereadores, que nós precisamos refletir é esse ET, que é uma estação de tratamento, diz aqui no projeto, que vai ficar lá no Parque das Orquídeas. De acordo com as mediações que o Poder Executivo bota no projeto, já existe essa lagoa de captação. Então, o que é que vai acontecer lá?
Nós não sabemos, porque não traz no projeto. E a outra área é uma área aqui no bairro Boa Esperança. Eu sei que tem uma distância muito grande para... não sei quantos quilômetros, mas é uma distância razoável em relação ao rio que fica logo aqui, no finalzinho da BR, aqui do mais puxado para o bairro Boa Esperança. Então, diante destas controvérsias da própria mensagem do prefeito, onde ele fala a questão do sistema de abastecimento de água, mas no corpo do projeto ele enfatiza o sistema de esgotamento sanitário. Então, diante desta controvérsia, eu peço aqui à Casa Legislativa o adiamento da discussão e da votação para que possamos discutir melhor este projeto. Discussão, senhor presidente. Obrigada. Em discussão, vereadora Cátia. Vereadora Nilda, quero aqui contribuir e esclarecer alguns pontos duvidosos da sua interpretação. Primeiro ponto. Mensagem 031, de 5 de novembro de 2019, essa que Vossa Excelência se referiu, que teve, na verdade, foram dois projetos com o mesmo TU. Um a gente devolveu porque estava errado a redação. E o que houve foi só a troca da mensagem. A que voltou era essa mensagem. Mas a mensagem, ela não tem poder jurídico. Não se vota a mensagem, só se lê. Então, ela não tem peso sobre o projeto que nós estamos votando. O que realmente tem peso é o projeto de lei 142/2019. A mensagem é uma mera correspondência para dizer o que é que está se enviando. Ela não tem poder jurídico e não interfere na finalidade. Então, isso tá pacificado, a gente já pediu para substituir. Até porque na mensagem nem se lê o número do projeto, porque não se tem ainda. Só se tem o número quando a mensagem chega e aí o processo legislativo identifica a numeração. Então, não há prejuízo nenhum para a população essa questão da leitura da mensagem. O ponto que Vossa Excelência aborda no projeto, e aí eu gostaria de contribuir, se possível, para dirimir aí suas dúvidas, em respeito à tranquilidade de votar, é o seguinte, o artigo 1º, nós estamos autorizando, né, o projeto... Ai, estou com um aparelho aqui medindo a pressão, o bicho apertou aqui. Fica o Poder Executivo autorizado a ceder e firmar contrato de cessão. Nós estamos autorizando um possível contrato de cessão ou ceder contrato de cessão ou permissão de uso. O terreno é nosso. Nós estamos cedendo para que a Caerne possa explorar por 25 anos aquela área em favor da população. Esse é um ponto. E aí o projeto ele diz as áreas de terra de domínio municipal, que põe as descrições. Aí ele vai dizendo, ET4, na rua João Paulo II, Nova Esperança. ET9, na área Santa Matilde. E ET16, lá no bairro de Boa Esperança. Toda prontamente com as áreas delimitadas. O artigo 2º, aí a gente tem uma definição a partir do artigo 2º, de como será esse procedimento. A presente autorização destina-se à finalidade de ampliação e melhoria do sistema de esgotamento sanitário. Por isso que eu falei ontem a Vossa Excelência que não era ampliação de água. E que mesmo que fosse, Nova Esperança já estava contemplado aqui, que foi a fala de Vossa Excelência. No artigo 3º, qualquer utilização para fins diversos da previsto nessa norma dependerá de prévia aprovação e licenciamento.
Quarto, a cessão ou permissão do uso será otorgada pelos 25 anos, podendo ser prorrogada. Então, essa cessão que nós estamos autorizando, com todas as etes definidas, não é que vai se construir nenhuma estação, vamos dizer, nenhuma lagoa para fazer bombeamento. A ETE, quem conhece o projeto do saneamento, sabe que a nossa, nós temos duas ETE, uma em Passagem de Areia e outra nos Guarapes, que é a dos Guarapes, recebe os dejetos do litoral, Nova Parnamirim, litoral não, perdão, lá tem outra. Nova Parnamirim, Parque Industrial, Emaús, passa pelo Jockey Clube e segue em direção aos Guarapes. A outra é todos os outros bairros, com exceção do bairro da Liberdade, que já tem a sua estação de tratamento. Lá, sim, tem a lagoa e tem todo o recebimento para devolver essa água de uma forma limpa. O que se faz aqui, que é essa autorização, é que possa se receber, porque tem que ter os recebimentos, as caixas coletoras, bombear para a rede para chegar lá na estação principal. Esse é o que está descrito no projeto e eu tenho a tranquilidade de dizer que esse projeto, ele faz parte, essa autorização, ele faz parte do projeto macro autorizado pelo Ministério das Cidades, pelo Meio Ambiente. Então, não há o que discutir, não há o que a gente pedir adiamento da votação. Primeiro, porque a gente vai estar prejudicando o andamento do projeto do saneamento. Nós precisamos disso aqui para dar continuidade ao que está descrito no projeto macro, que é o que foi aprovado por todos esses órgãos que acabei de citar. Então, o projeto ele está bem claro, explicativo, não há obscuridade, não há o que se ter dúvida. Eu respeito a preocupação de Vossa Excelência, mas eu peço à bancada para que continuemos com a votação, entendendo que há necessidade de ter essa regularização para aprovação e continuidade do projeto de saneamento básico do nosso município. É só isso, senhor presidente. Senhor presidente, em discussão. Em discussão, vereadora Ana Michele. Só para contribuir com a discussão, tendo em vista até, né, que a nossa formação é exatamente na área também de saneamento e de gestão ambiental, que é indiscutível a importância da obra de saneamento em todos os aspectos sociais, políticos, principalmente de saúde, de qualidade de vida, a questão da própria economia, dos indicadores sociais, isso aí é irrefutável. E como a vereadora Kátia colocou muito bem, inclusive a professora Nilda, fazendo o seu papel, exatamente preocupada nessa discussão, de uma forma mais aprofundada, mais específica, também para tranquilizar a professora Nilda, nós sabemos que esse processo tramita há anos. Então, aquela coisa que foi o estigma de, não, a obra do milênio, não, a obra do século, a obra que dura um século. Nós sabemos que a atual gestão foi contundente, que esta Casa Legislativa contribuiu de uma forma direta com a aprovação do Plano Municipal de Saneamento. E aí, onde é que a gente vai corroborar e colaborar com a fala da vereadora Kátia? Sim, quero dizer aqui também que eu não quero ser líder do governo, não, nem estou pedindo, viu? Eu estou aqui fazendo o meu papel como base e também dizendo muito claro que eu faço o meu papel de acordo com minha consciência. E quando o governo não está correto, eu não faço aqui crítica destrutiva, mas também coloco e sinalizo, porque é assim, que nem tudo caminha às mil maravilhas. Então, quero dizer que vou continuar com minha postura, é minha postura, é minha fala. Inclusive, claro, que deve ser respeitada como a fala de todos e todas. Então, quando eu acreditar, eu vou falar e vou defender. Até porque tem um respaldo para isso. Viu, Kátia? Pode ficar tranquila que eu não estou articulando liderança do governo, não. Ao contrário, eu quero ajudar, contribuir e tenho coragem e posição para isso. E aí, voltando à questão do saneamento, senhor presidente, eu quero ratificar a fala da nossa líder, dizendo o seguinte, que o saneamento é muito maior do que isso aqui. E este passo é mais uma parte de um todo que realmente essa gestão
Por isso que eu fiz essa introdução, porque eu vou falar agora, porque é verdade, que foi nessa gestão do prefeito Rosan Taveira, desta legislatura, que essa casa legislativa definiu o município de Parnamirim o saneamento, principalmente através da seção para Caerne. Então, nós tivemos essa coragem de dizer, Caerne, tome conta, e que realmente a Caerne tem que fazer o seu papel. E nós, eu acredito que, por tudo que já foi moído, as viagens, inclusive, que a vereadora Kátia fez a Brasília, articulando com a gestão, com as gestões, né, na história, com parlamentares, com tantas questões de Tribunal de Contas, Ministério Público, tudo isso que, inclusive, já foi discutido nesta casa, eu acredito que não tenha, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, a necessidade da gente protelar, sabe, vereador Betinho, esta votação, porque ela é, presidente, extremamente necessária para se consolidar de fato e se concluir o saneamento do município de Parnamirim. Muito obrigada pela oportunidade. Mas como é de direito da vereadora aqui, Nilda, eu vou submeter ao plenário a votação para o adiamento ou não da segunda discussão. Por uma questão de ordem, eu gostaria de solicitar ao presidente que a votação para o adiamento fosse nominal. Submeto ao plenário para o adiamento a votação ser nominal. Então, vamos fazer a votação nominal. Pedi ao primeiro secretário Binho para fazer a contagem dos votos. Vereadora Kátia. Por entender que não há nenhum prejuízo na aprovação desse projeto, que não há nenhuma dúvida, que não tem nada obscuro na sua edição, eu voto pelo não adiamento, pela que possamos continuar a votação, e peço e recomendo à bancada que siga o voto da liderança pela não adiamento. Vereador Betinho da Mala. Bom dia a todos. Meu voto é a favor que fique e voto não ao adiamento. Vereadora Raimunda Nilda. Como representante do povo, eu peço a todos os vereadores que as nossas decisões, elas trazem consequências. E aí eu peço que vamos autorizar o adiamento, mesmo porque essa área no bairro Nova Esperança, quando nós estivemos lá, o que mais pediam a população, os moradores, lá do bairro que fica ali próximo ao loteamento Santa Júlia, que esta área fosse um CEMEI, porque aquele bairro ele está crescendo, atende quase todos os engenhos, o Engenho 1, Engenho 2, e também o condomínio Irmã Dulce, que será entregue. E essa área, de acordo com esse projeto, ele não está claro, onde diz que ET, se você procurar no dicionário, ET é estação de tratamento. E a estação de tratamento, existe dois tipos, a estação de tratamento do esgoto e como também a estação de tratamento do abastecimento de água. Então, aqui também, no projeto, no corpo do projeto, só diz ET, estação de tratamento. E lá na frente é que diz que é esgotamento sanitário. Se é um esgotamento sanitário, nós temos que ter essa preocupação. E como foi dito aqui pela líder do governo, que o Ministério das Cidades autoriza. Vereador, mas qual se o voto, vereador? Pois não, concordo, estou terminando. Se o Ministério das Cidades autoriza, então por que esse projeto está aqui? O Ministério não já autorizou? Então significa que o Ministério dá as diretrizes gerais, mas quem autoriza somos nós. Quem está dando aval para que esta área do município seja construída, essa estação de tratamento, que nós não sabemos, aí eu estou falando dentro do projeto, a estação de tratamento de esgoto ou estação elevatória, não está escrito aqui. E se não está escrito, não é lei. Aí e se voto. Não é lei, pode ter qualquer interpretação. Por isso eu peço vereadora. O adiamento da votação e da discussão, mesmo porque não estou sendo contra, quero deixar bem claro, não estou sendo contra o saneamento de Parnamirim, que vem se arrastando há quase 25 anos. E não vai ser o adiamento que vai mudar e deixar de acontecer o saneamento. Muito obrigada. Professor Ítalo.
Vereador professor Ítalo, seu voto. Bom dia a todos. Como já foi exposto aqui, e dada a importância do saneamento, eu sou contra o adiamento e que a gente termine o mais breve possível o saneamento que Parnamirim precisa. Vereadora Ana Michele. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vamos votar agora. Sou contra o adiamento. Vereador Manuel Diniz. Vossa Excelência, em benefício da nossa cidade e da família parnamirinense, eu voto contra o adiamento e voto a favor do projeto. Vereador Pastor Alex, só dizendo que aqui a votação é para se vai adiar a discussão ou não. Vereador Pastor Alex. Bom dia a todos. Eu vou ser a favor, perdão, a favor do projeto e contra o adiamento. Vereador Jeová Alves. Contra o adiamento. Vereador Paulão Júnior. Contra o adiamento e a favor do projeto. Vereador Tiago Cartacho. Bom dia a todos. Vou votar contra o adiamento. Vereador Binho de Ambrose. Eu sou contra o adiamento. E no total aqui foram 10 votos a favor e um contra o adiamento. Não, ao contrário. 10 contra o adiamento. 10 contra o adiamento e um a favor do adiamento. Então, foi rejeitado o adiamento da vereadora Nilda. Agora então vamos votar o projeto. Em votação, o projeto de lei número 142/2019 autoriza o Executivo Municipal a ceder e firmar contrato e permissão ou cessão de uso de bem imóvel do domínio municipal em favor da Companhia de Água e Esgoto do Rio Grande do Norte e da outras providências. Para justificar meu voto, senhor presidente. Em votação. O referido projeto, como nós já falamos, ele não foge a nenhuma regra. Não tem como especificar, porque, como eu falei, é uma cessão. Depois dessa cessão, vai ter um contrato especificando como é que vai ser feito, dentro da lei. Mas o que eu quero justificar aqui, meu voto, entendendo a preocupação da vereadora, quando falou aí que a comunidade precisa ser MEI, e é verdade, mas nós estamos doando uma área de 400 metros, 20 por 20. Não há condição de se fazer um CMEI numa área de 20 por 20. A gente vai ter que encontrar uma outra área para se fazer, atender a esse pleito da comunidade. Essa área poderia ter feito uma pequena praça, mas entre uma praça e a obra do saneamento, vamos concordar que o saneamento está bem à frente e é por isso que eu voto pela aprovação do projeto. Votação. Eu quero justificar o meu voto. Professora Nilda. Quero deixar bem claro que eu não sou contra o saneamento. Quero deixar bem claro que eu não sou contra as estações de tratamento de esgoto. Deixar bem claro que eu não sou contra as estações elevatórias. O que eu estou sendo contra na manhã de hoje é como o projeto está escrito. Mesmo porque existem controvérsias na interpretação, inclusive na interpretação jurídica, onde diz ET, que está escrito aqui no projeto, é estação de tratamento. Não botou o E, que é estação de tratamento de esgoto. Então, existem aqui interpretações jurídicas diferentes. Outro ponto é a questão da localização dessa ampliação do esgotamento sanitário. Quem de nós gostaríamos de ter esta lagoa do lado das nossas casas? E aí, principalmente no artigo 1º, onde diz que a lagoa, que é essa estação de tratamento, que nós não sabemos, que não está escrito, vai ficar ali numa área onde os moradores do bairro Santa Júlia, do bairro do loteamento Santa Júlia, do bairro Nova Esperança, pediram que fosse construído um CMEI. E o CMEI, o espaço dá, sim, para ser construído. Mas vai ficar ao lado essa estação de tratamento,
que nós sabemos, não sabemos qual vai ser o tipo de estação de tratamento que vai ser construída lá. Estou aqui justificando o meu voto, deixando bem claro, não sou contra o saneamento, mesmo porque é algo que contribui para a saúde pública, mas é um projeto que vem se arrastando há vários anos, requer sim a participação da população, e aqui foi uma decisão apenas do Poder Executivo, com aprovação da Casa Legislativa, como ele está escrito. Então, eu sou contra a maneira como o projeto foi encaminhado a esta casa. Esta ressalva que eu faço, para ficar bem claro, estou sendo contra a forma como está escrita aqui no projeto, mas não sou contra o saneamento básico da nossa cidade. Obrigada, senhor presidente. Professor Ítalo, vereador professor Ítalo. Desculpe. Alguém já justificaram? Então, quem for a favor do projeto, só voto contra da vereadora professora Nilda. Em primeira discussão e primeira votação, estou retirando de pauta o projeto de lei número 121/2017, que é da vereadora Fativan, e ela não está presente, aí não tem nem como justificar, tirar dúvida dos colegas aqui que vão surgir. Projeto de lei número 105/2019, dispõe sobre a declaração de utilidade pública da Federação de Clubes de Futebol 7 Society do Rio Grande do Norte. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Nilda. Em discussão, primeira discussão e primeira votação. Peço aprovação de todos os vereadores, tendo em vista que nós precisamos que o nosso esporte ele seja de uma forma mais organizada, para que possa ser fortalecido a prática de esporte. Então, peço a aprovação da utilidade pública. Nós sabemos que ele já tem um trabalho em nosso município e eu espero a aprovação desta casa. Obrigada. Em votação, aqueles que aprovam permaneçam como estão. Projeto aprovado em primeira discussão. Projeto de lei número 133/2019 dispõe sobre a instituição do serviço de acolhimento familiar provisório de criança e adolescente em situação de provação temporária do convívio com a família de origem, denominado Serviço de Acolhimento e Família Acolhedora, no município de Parnamirim. Autor, Poder Executivo Municipal. Em discussão. Em discussão, vereador Tiago Cartacho. Primeira discussão, vereador Tiago Cartacho. Só gostaria de parabenizar a iniciativa aí do Executivo Municipal em trazer para essa casa esse projeto do Família Acolhedora, no qual eu dei entrada aqui nessa casa desde 2017. Infelizmente, por força de ter partido o Executivo, esse projeto, a gente não conseguiu fazer com que ele se fosse aprovado pela Casa Legislativa. Mas é uma luta do nosso mandato instituir esse programa do Família Acolhedora em nossa cidade. Sabemos o quão é importante esse projeto, numa pré-adoção até mesmo. A promotora, numa audiência pública que nós fizemos aqui a respeito do tema, a promotora Isabelita veio aqui nessa casa e falou da importância desse projeto, inclusive eu até tinha conversado com ela sobre a aprovação desse projeto. Agradeço aos membros da comissão que me deixaram até, Gustavo e Rales, que me deixaram até ser o relator, inclusive do parecer a favor do projeto do Família Acolhedora. Então, obrigado, Deus abençoe a todos. Em discussão.
Em votação. Em discussão, senhor presidente. Em votação. Discussão. Só ratificar essa questão da criança e do adolescente. Nós sabemos que, infelizmente, nós vivemos numa sociedade ainda contraditória nos nossos valores, porque se nós não cuidamos das nossas crianças e dos nossos adolescentes, onde é que a gente vai parar? E a gente sabe da dificuldade, não só financeira, orçamentária, como estrutura, em relação às instituições de acolhimento, né? Que é o acolhimento institucional da criança, muitas vezes vítima de violência, com a questão da desestruturação familiar. E essa pauta realmente é muito antiga, como o vereador Tiago colocou. Desde que nós estávamos na gestão da assistência social, que há esse desafio, essa luta. E aqui, senhor presidente, eu quero enaltecer mais uma vez o Ministério Público, através da pessoa da promotora doutora Isabelita Garcia, que é uma guerreira nessa luta. E hoje nós, mais uma vez, gente, nessa Casa Legislativa, nós estamos fazendo história. Até conversava aqui com o professor Ivo, até havia tido uma questão de interpretação, porque o prefeito, o município inaugurou uma instituição para acolhimento institucional, né, provisório, mas aqui é muito mais além. É uma proposta inovadora, que é a família acolhedora. Então, hoje a gente vê personificado, concretizado através do instrumento legal, e nós todas fazemos parte disso. Então, senhor presidente, gostaria só de ressaltar a importância deste projeto e da iniciativa do Executivo para acolher, cuidar, proteger nossas crianças e adolescentes, de acordo principalmente com o Estatuto da Criança e do Adolescente, dos direitos básicos das crianças e adolescentes. Muito obrigada, senhor presidente. Em primeira votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Projeto aprovado em primeira votação. Em primeira discussão, em primeira votação, lei autoriza o Executivo Municipal a compor, na condição de associado, fundador a Associação Centro Cultural Trampolim da Vitória, nos termos do artigo 38, inciso 11 da Lei Orgânica do Município de Parnamirim e da outras providências. Autor, Poder Executivo Municipal. Em primeira discussão. Em primeira discussão. Em primeira discussão, vereadora Nilda. Projeto 134/2019, não é isso, senhor presidente? Isso, vereadora. Eu trago aqui as observações para que esta casa já tome ciência. É um projeto importante, sim, mas ele autoriza no artigo 4º, fica autorizado o Poder Executivo abrir crédito adicional suplementar. Significa dizer que a Prefeitura de Parnamirim vai fazer um remanejamento, vai tirar um recurso de alguma despesa para se investir nessa outra despesa. E o valor que está previsto aqui, necessário, inicialmente falando, é um valor de R$2.300.000. Então, a gente está autorizando a abrir esse crédito, com certeza traz gastos compulsórios para o nosso município. Eu faço esta observação. E faço uma outra observação à Casa Legislativa, porque eu estava aqui procurando e eu não vi a questão do impacto orçamentário para essa execução. Porque já que a gente está autorizando, abrir crédito adicional suplementar no valor de R$2.000.000 necessário ao inicial de dotação orçamentária para consequências da associação. Então, eu faço aqui esta observação em relação a este projeto. E aí a gente até faz um paralelo, né? Se pode estar se havendo esse remanejamento, e nós estamos autorizando, e aí eu mostro à população que o Executivo tem o poder para fazer esse remanejamento, e a Casa Legislativa tem o poder de dizer sim ou não. E aí não teve esta preocupação em relação aos alagamentos, onde foi dito aqui que precisaria de R$5 milhões, e aí o Poder Executivo poderia ter mandado também para esta casa, já com este mesmo artigo, um remanejamento para se resolver este
outro problema da nossa cidade. Mas é um projeto importante, porque vai retratar da nossa história, da cultura, mas eu também digo que não existe a cultura sem a vida, sem as pessoas. É esta a minha preocupação também em relação a esse projeto. Muito obrigada. Que discussão? Vereadora Ana Michelle. Eu gostaria de expressar, nós gostaríamos de expressar mais uma vez a grande satisfação desta manhã, desta sessão, com pautas importantíssimas. E esclarecer a população que nos acompanha que é muito bom a gente também colocar os contrapontos. Nós estamos aqui tratando do Centro Cultural Trampolim da Vitória. Quando, por falta de posição política do passado, nós perdemos o aeroporto de Parnamirim para São Gonçalo do Amarante. E com isso gerou-se desemprego, caiu a arrecadação do município, problemas sérios em relação à perda do aeroporto, alguns severos. E a atual gestão, é bom colocar, que está com um projeto ímpar, inclusive com parcerias internacionais com países europeus e com os Estados Unidos, além do Sistema S, além de diversos investidores que estão vinculados ao Centro Cultural, que ele vai cuidar de gente, sim. Ele vai gerar emprego, ele vai gerar renda. Entrou no mapa do turismo histórico e cultural do Rio Grande do Norte. Parnamirim já está no mapa, inclusive de empresas como a CVC. Né, que isso vai fazer com que Parnamirim esteja e já está em evidência. Projeto apresentado em Brasília, no Tribunal de Justiça, vários órgãos que são parceiros. O que eu quero dizer, Casa Legislativa, quero dizer aqui, povo de Parnamirim, é que eu voto com muita honra no projeto. Por quê? Porque é o Centro Cultural que não vai, vereador Gustavo, como o senhor já fez várias falas aqui, resolver o problema da perda terrível que foi o aeroporto para Parnamirim, mas vai, no mínimo, minimizar, utilizando aquele espaço de uma forma sustentável. E eu quero dizer que este momento é um momento de implantação, é um investimento, não é um gasto, e que já foi apresentado que o Centro Cultural Trampolim da Vitória será autossustentável, porque o que ele arrecadar, ele não só vai cobrir todos os seus custos, as suas despesas, como ele vai gerar renda para o município, ou melhor, arrecadação para o município. Então, a gente precisa deixar bem claro o que é que esta casa está aprovando. E outra coisa, o poder executivo, de todo e qualquer lugar, ele tem um pressuposto legal, sim, de ajustar orçamento, de fazer suplementação, de complementação, enfim. Quero dizer, presidente, que neste momento, esta Casa Legislativa contribui para a história do município de Parnamirim, porque o Centro Cultural é realmente o resgate da nossa história, da Segunda Guerra, daqui o professor de História sabe muito mais do que eu, né, do Parnamirim Field, do Trampolim da Vitória, que nós somos vitoriosos. E eu tenho certeza que, a partir dessa ação da Casa Legislativa, nosso povo terá uma melhor vida. Obrigada, senhor presidente. Em primeira votação. Quero justificar o meu voto, senhor presidente. Pois não, vereadora. Quero deixar bem claro mais uma vez que não sou contra o projeto, mas essa casa é a casa das discussões. Nós temos, sim, a prerrogativa de trazer as informações, levar os esclarecimentos à população dos projetos que nós estamos votando, porque cada projeto aprovado tem a ver com as políticas públicas do município de Parnamirim. Sou a favor, logicamente, porque nós sabemos que o Centro Cultural vai beneficiar a cultura do nosso município. E faço também uma observação na fala da vereadora em relação à saída do nosso aeroporto. Como a vereadora falou, eu também vou só falar um pouquinho, viu, senhor presidente? O aeroporto realmente saiu, mas a atual gestão fazia parte da política do nosso município, e aí tem que ser dito, sim, e foi falta de força política da época que o nosso aeroporto saiu, deixando mais de 3 mil pessoas desempregadas no nosso município. Sou a favor do projeto, mas deixo aqui registrado o artigo 4º, que é esta observação que eu estou fazendo para o setor jurídico.
que fica o Poder Executivo autorizado a abrir crédito suplementar no valor de R$2.300.000. Eu faço a observação e a cobrança da questão do impacto orçamentário, que no meu voto eu tenho a prerrogativa de fazer esta cobrança, por isso estou fazendo. Estou cobrando o impacto orçamentário e estou fazendo esta ressalva em relação ao artigo 4º. Sou a favor do projeto, sim. Obrigado, senhor presidente. Todos que são a favor do projeto, permaneçam como estão. Projeto aprovado em primeira votação. Em única discussão, única votação, projetos de decretos legislativos. Aí agora eu quero submeter ao plenário esse projeto de decreto legislativo, o que concede o título de cidadão honorário parnamirinense e da outras providências. O que é que a mesa diretora está propondo? Ou faz a votação em bloco do título de cada vereador, ou vota nominalmente. Então, submeto ao plenário. Eu vou só fazer uma pergunta ao senhor presidente. Essa votação em bloco é em relação aos nossos decretos de cada vereador em relação ao título cidadão parnamirinense, não é assim? Exatamente, vereadora. É o decreto, projeto de decreto legislativo de cada vereador, de título de cidadão de cada vereador. Porque podemos votar em bloco. Certo, ok. Quem obrigado. For a favor, permaneça como não, está. Então, em votação, projeto de decreto legislativo que concede título de cidadão honorário parnamirinense e da outras providências. Projeto em votação. Que aprovam, continuam como estão. Requerimento legislativo. Requerimento legislativo número 162/2019. Requer ouvido o plenário e este em conformidade com o disposto do regimento interno, autorização para realizar audiência com o tema Dezembro Vermelho, com data a definir, autor Poder Legislativo Municipal, vereadora Ralessa. Projeto em discussão, o requerimento em votação. Só queria saber da vereadora o que significa o Dezembro Vermelho. Mas ela não então, sabe. Fazer o seguinte, submeter ao plenário para retirar esse requerimento de pauta. Quando a vereadora estiver presente no plenário, a gente coloca de novo o requerimento em pauta. Senhor presidente. Pois não, senhor. Bom, vereador, Vossa Excelência. Sou a favor da retirada, tendo em vista que o projeto de fato Ivan ele foi retirado porque ela não está aqui presente. Porque eu coloquei porque era um requerimento. Não, eu entendo. O projeto de lei é uma coisa mais intensa. Mas como não está e foi retirado. Aí já teve um momento de dúvida, a gente já tira. Tá bom. Sou a favor da retirada, que a vereadora não está presente. Então pronto. Retirada de pauta, o requerimento número 162/2019. Requerimento legislativo 163/2019. Requer ouvido plenário autorização para realização da sessão solene no mês de dezembro de 2019 em homenagem ao mérito científico e tecnológico a ser outorgado à integrante do Centro de Lançamento da Barreira do Inferno, CBLI, que tenham se destacado por suas relevantes contribuições prestadas à ciência, à tecnologia e à inovação. Autor do Poder Legislativo Municipal, vereador Tiago Cartacho. Requerimento em discussão. Em votação. Os que aprovam permaneçam como estão. Como não há mais nenhuma matéria para deliberar, dou por encerrada essa sessão e convoco outra para amanhã, quarta-feira, dia 17 de novembro, em horário regimental. Bom dia a todos.